Web Euclides. Web Euclides. Olha a situação aqui dessa outra pavimentação aqui no município de Euclides da Cunha. Obra essa feita pelo governo do estado e que, olha aí, obra, buraco tamanho G, tudo tamanho G aqui na cidade de Euclides da Cunha. Como se Euclides da Cunha, olha aí, a gente pegasse as piores obras do nosso município, né? Ou seja, só vem coisa aí de má qualidade para o nosso município. A obra essa não tem nem um ano ainda, já está tudo assim, tudo destruído aqui em nosso município. Tô vergonha aí. Por isso que às vezes a gente diz que esse governo do estado não representa o povo de Euclides. Por causa disso, umas obras mal feitas em nossa cidade, deixando a nossa cidade cada dia mais feia. Olha aí outro local aqui na cidade de Euclides da Cunha, onde foi feito a pavimentação asfáltica pelo governo do estado. Aí você vê a situação dessa pavimentação, olha só. Isso foi feito, não tem nem um ano ainda, já tá tudo assim, olha só aí pra você ver. Olha só. Pra você ver como é que tá a situação caótica aí. Situação é essa. Voltamos aqui mais uma vez em um local onde foi feito a pavimentação asfáltica. Obra essa que não tem nem um ano ainda. Aí você vê asfalto todo aí já deteriorado, né? Aí você vê a obra do governo do estado que foi feito aqui na nossa cidade. Olha aí. Olha aí a situação dessa pavimentação asfáltica, como foi feito aqui na cidade de Euclides da Cunha. Olha aí, ó, praticamente não existe, agora não existe aí pavimentação. Colocaram a borra e ficou bom aqui para nós euclidenses. Uma reclamação aí, olha aí, do povo, né? Aí você vê. Olha aí, obra do governo do estado em cima do calçamento, como você pode estar vendo aqui, que a chuva bateu e levou a pavimentação asfáltica. Isso dentro da cidade de Euclides da Cunha. Aí você vê, olha só, isso aqui era asfalto, viu? Imagine um asfalto desse em outro local, hein? Já não tinha ficado mais nada, aí você confere tudo. Aqui, esse asfalto aqui é novo, viu? Olha aí, já não tem mais nada, a água levou aqui na cidade. Obra do governo do estado em Euclides da Cunha, Bahia.